todo mundo. Tô com a STZzinha hoje aqui, só o cano. Olha o barulho que tá. Estamos no rolezão aqui. Tá só o cano, a bichinha berra, viu? Vou puxar um grau. Que esse grau merece. Já vai deixando seu like, viu? Vai metendo o dedo no like aí. Bora bater 150 likes nesse vídeo. A gente tá lançando uns vídeos da hora assim no canal. É a STZzinha, comenta aí o que vocês achou dela. Tá filé? Tá só o cano. Será que berra? Eita! A few moments later. Tá piscando, não tá? É. Tá piscando? Bora. Peguei o capacete de novo. Minha moto tinha caído a corrente ali, por isso não parou. Aí eu dei o capacete pra ele filmar. Grauzinho. O rolê continua. Never.
direita. E aí? Beleza? Nossa, o trem hoje aqui tá cheio, hein? Tá. Depois. Vamos, rapidinho. Depois eu deixo. Ele vai, não? Depois eu deixo. Ah, já não? Eu deixo, moço. Depois. Ah, já não? Deixo. Vamos. Vamos botar ali só. De volta. Vamos, só vou subir ele só e voltar. Deixa eu ver como é que a moto é com um pouquinho. Vamos. Quando o toque fica fraco. Desce, deixa eu ver. Depois eu deixo, moço. Num guidãozão. Deixa eu jogar ele nos cabos do meio pra me cercar. Vai, encosta, hein? Tá filmando essa porra? Oi, ai! Tá não, velho? Vamos! Só ali em cima e volta. Só que... Later. Aí galera, nós saindo agora do rio. Começou a chover, molhou a terra agora. O bom que acabou com a poeira. Agora tá voltando. Vídeo aí galera, se gostou do vídeo e quem tá chegando agora, inscreva-se no canal, ative as notificações para receber todos os vídeos, porque a partir de agora sempre vai fazer uns vídeos direto, agora de trilha e de grau de moto, essas coisas, entendeu? Sempre que tiver com movimento de moto, vai tentar aí pra gravar pra vocês aí. E a XT70 tá só o cano, ó. Será que berra? Corri!